Olá você do signo diário, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda à sua leitura para o mês de agosto de 2021 Vamos conhecer aí quais são os avisos, conselhos e previsões aí para o seu mês de agosto Vamos lá embaralhando aqui então nossas cartas, lembrando que esse mês de agosto é o mês dos Exus e Pombogiras E por isso nós vamos estar trazendo aqui então nesse mês a leitura então do Tarot dos Guardiões e também o oráculo do fogo Nós vamos fazer então a leitura da piromancia para você Nesse mês de agosto Vamos lá então embaralhando aqui nossas cartas Mentalizando positividades E nessa leitura dos Exus e Pombogiras Nós vamos falar aí para vocês como será o seu mês No pessoal No dinheiro Na comunicação Na família no lazer, prazer e diversão, na saúde e bem-estar, no amor e relacionamentos, na casa da transformação, na viagem, sucesso carreira, parte profissional, projetos futuros também, tá? Projetos futuros e espiritualidade. É interessante que você assista esse vídeo até o final para que você possa receber todas as mensagens das cartas e também do oráculo do fogo, tá bom? Vamos lá então, começando com a casa do pessoal. Quem sai aqui é o Exu Caveira, né? O Exu Caveira vem falando pra você que é um mês muito importante, né? Um mês de decisões, tá? É um mês onde vocês precisam afastar e cortar da vida de vocês sentimentos negativos, remorsos, coisas do passado, tá? Exu Caveira vem também falando pra você que é o um momento da colheita, tá? Tudo que vocês fizeram no passado, de bom, vai estar tá sendo recebido. De bom e de ruim também, né? Vamos analisar bem o que nós estamos passando Quais são as provações que vocês vão estar passando nesse mês de agosto E saiba né, receber aquilo que você mandou para o universo de algum tempo para cá Então muita atenção É o mês onde também pede para você principalmente afastar tristeza, desânimo E principalmente, é, vamos dizer, a preguiça tá? É o mês onde vocês devem se equilibrar energeticamente também Na casa do dinheiro, sai aqui o Exu Ganga, é esse eixo ele vem falando aqui para você o seguinte: é um mês onde muitos podem é, estar fazendo alguns pagamentos, pessoas podem estar procurando você para negociar alguma dívida com você. Talvez essa pessoa que procure você nesse mês para pagar alguma dívida, talvez não tenha o dinheiro, né, completo, e você tem que de alguma forma saber um pouco também entender o lado da pessoa, tá? É, eu vejo cobranças vocês cobrando ou sendo cobrados e uma necessidade também de entender o momento que está se vivendo né a parte do dinheiro não vai estar tá muito fluido esse mês para vocês mas há uma grande questão aqui de ser observado se alguém precisa no momento né a de alguma ou até mesmo pagar aos pouquinhos alguma dívida né acerte com essa pessoa converse direitinho tá bom pois será muito importante aí para vocês e se você também não tiver em condições também de pagar tente conversar com a pessoa né que você está devendo né, tente negociar tente pagar aos pouquinhos o importante aqui é saber né de alguma forma lidar com o dinheiro e quitar as dívidas nesse mês tá bom a casa da comunicação quem sai aqui é o eixo pimenta é, esse eixo ele vem falando para você que é um mês onde vocês vão estar utilizando principalmente a comunicação para negociar né se as coisas não andam bem fale se expresse diga olha eu não estou podendo dê sua palavra que você vai pagar em breve que não vai dar certo esse mês tá se você tá passando por alguma dificuldade em casa né é, tente de alguma forma aí sempre deixar tudo às claras tá a, abrir o jogo para que você tem que abrir o jogo se você tem algo pendente também de resolver seja claro também vai ser muito importante a casa da família quem sai aqui é a Pombogira, Dama da Noite. Ela pede para vocês estarem mais presentes na vida das pessoas, tá? Muitos de vocês se ausentaram, se afastaram né, de alguns parentes, de alguns familiares, se distanciaram, tá? E ela pede é, mais presença de vocês na vida dessas pessoas, estarem mais presentes, tá bom? A Casa do Lazer e Prazer e Diversão. Quem sai aqui é a Pombogira, Rosa Negra. Ela pede assim para vocês calma. Esse momento muitos de vocês estão preocupados, não estão com muita cabeça para sair se divertir. Talvez haja alguma questão que tá meio que limitando vocês ou até mesmo impedir vocês de sair se divertir, tá? Não deixe também que isso de certa forma influencie você negativamente nesse mês. A Casa da Saúde bem está, quem sai aqui é a Pombogira Maria Padilha. Ela vem falando para você o seguinte, esse mês na Saúde e Bem-Estar é necessário, é fundamental que vocês cuidem da aparência de vocês da beleza de vocês, se sintam mais atrativos, se sintam mais felizes, se, se organizem energeticamente Não é somente questão de saúde, é de bem-estar também aqui que nós estamos falando. E a Pombogira Maria Padilha ela vem é, de alguma forma acendendo em você ou até mesmo te alertando para você acender em você, né? A sua autoestima, procurar cuidar de você, se amar mais, se cuidar mais, tá bom? no amor e relacionamentos quem sai aqui é a pombogira da figueira fala que é um mês muito positivo no amor nos relacionamentos novos relacionamentos começando novos relacionamentos surgindo pessoas conhecendo alguém que vai chegar para ficar na sua vida tá ao é um mês de noivados de reconciliações de reaproximações de pessoas que estavam afastados, separados, brigados. É um mês muito positivo no amor e nas relações, tá? É preciso muitas vezes também saber, nesse mês, entender o parceiro a parceira, cuidar, né, da, do relacionamento e cultivar bons momentos. Na Casa da Transformação, quem sai aqui é a Pombogira Maria Farrapo pede para você ação, atitude, nada de desânimo, tristeza. Esse mês pede para você principalmente ação, tá certo? É a grande transformação, é ação, é saber lidar, é saber lidar com tudo que você tem que para lidar nesse mês, sempre com muita esperança, com muita fé, com muita força, tá bom? A casa da viagem é portal realizador. Vocês conseguem viajar? Aqueles que estão, né, já há algum tempo é, programando-se para fazer uma viagem vão conseguir esse mês. Aqueles que ainda não conseguiram, mas estão ainda pensando, sonhando, né, esse é o primeiro passo para realizar. Então, é, aqueles que já estão programados, já está tudo certo, vai dar certo sim. Aqueles que ainda estão numa fase ainda de se organizar financeiramente, né, de se organizar para viajar, para fazer algumas viagens, ainda vai acontecer, mas é o momento de preparar, preparar para realizá-lo, tá bom? Então o portal realizador fala disso. Se você não conseguir viajar esse mês, mas esse mês vocês vão sentir uma necessidade, uma vontade de planejar-se para no futuro realizar. Caso do sucesso e carreira, quem sai aqui é o portal cognitivo, fala que é um mês assim na parte profissional, trabalho, é, negócios que você vai ter muitas dificuldades é um caminho bem distante bem longo muitas vezes podem aparecer surgir alguns obstáculos nesse meio do caminho tá para vocês é, pessoas tentando de alguma forma derrubar vocês interferências energéticas negativas tá principalmente é, vindas de inveja e demanda. Então estejam atentos esse mês na parte profissional, no trabalho, no empreendimento, no seu empreendimento, você que é empresário, que tem um pequeno negócio, tá bom? Para os projetos futuros aqui sai a materialização dos seus projetos futuros. Muitos que estão trabalhando duro dia e noite para a realização dos seus projetos futuros conseguem. Aqueles que estão próximos de terminar a casa a construção até mesmo de adquirir um bem um veículo uma moto algo vão estar conseguindo esse mês materializar basta ação tá tem que ter ação mas vocês vão conseguir sim tá tem muita energia positiva para a realização dos projetos que vocês estão se organizando a casa da espiritualidade quem sai que é o eixo arranca toco é, olha só, a espiritualidade vem alertando para vocês que pode ser um mês de provações, dificuldades. Tá, vocês vão enfrentar, mas só que eu digo para vocês que não é para vocês baixarem a cabeça. Tá, levante a cabeça, siga em frente, independente de qualquer provação, de qualquer coisa que vocês passarem nesse mês de agosto. Mas tenham sempre ação, tenham sempre atitude e amor próprio. Tá, Maria Padilha vem falando isso aqui também para você. Cuide da sua autoestima. Cuide de você para que você possa também cuidar dos outros. É um mês de provações, mas também vai ser um mês abençoado, tá bom? Vamos lá então para a nossa leitura aqui do Oráculo do Fogo A Piromancia. Vamos ver o que, é que nós temos aqui para revelar para vocês nesse mês de agosto. Vamos lá. Muito bem. Olha, se apresenta um mês de boas vibrações, tá? boas energias apesar das provações de algumas questões aqui mas vai ter muita boa energia para vocês no geral tá é um mês que se apresenta aqui com muita é, muito êxito principalmente para aqueles que estão colocando foco que estão ali colocando energias positivas para que você consiga realizar você deseja você realiza tá o portal realizador ele saiu aqui e aqui também fala na chama Nessa chama fala que você também consegue realizar qualquer desejo que você quiser. Basta querer ter ação, atitude, tá? É um mês aqui que se apresenta com boas notícias. Boas notícias vão chegar para vocês. Boas notícias vão chegar para a família de vocês, tá? Muita gente aí que estava esperando aí algum resultado, alguma resposta de algum documento aqui também, eu vejo que vai estar tá dando certo, tá? É um mês aqui que também Vai vir alguém, né, alguém inesperado, alguém te ajudar em algum momento nesse mês. Alguém que você vai estar tá clamando, né, o universo, uh, fazendo suas orações, e Deus vai escutar e vai te mandar alguém. Alguém que possa te ajudar, alguém que possa somar na sua vida, tá? Traga para você, para perto de você, pessoas assim, sempre, que chegam, uh, que conquistam. Principalmente aquelas pessoas que estão começando um relacionamento, né, traga pessoas assim, mude o foco você que tá apegado muito a pessoas que muito assim vamos dizer pela aparência chama para perto de vocês pessoas que têm bons corações tá analise não somente a aparência mas o coração da pessoa se é uma pessoa verdadeira se é uma pessoa que cumpre as palavras também que promete que fala tá já desde o início você já conhece essa pessoa assim é o mesmo tempo também eu vejo aqui amizades tá amizades começando Novas amizades se aproximando também de vocês. Amizades verdadeiras, tá? Pessoas honestas também nas amizades, tá? É um mês também onde vocês podem estar tentando fazer algumas aberturas de caminhos, magias para positivar a vida de vocês também, tá? Vai ajudar muito o caminhar de vocês nesse mês de agosto. Bom, eu vejo também uma pessoa sentindo problemas ou tendo dificuldades na fala, tá? É, tendo a necessidade de buscar uma ajuda médica, né? Com alguma questão aí com relação à fala, tá? Não sei, é como se fosse algo engasgado, como se a pessoa fosse comer, tivesse algum problema aí na mastigação em alguma coisa aí e ficasse um pouquinho mal, tá? Então vamos, vamos ter é, cuidado também, principalmente uh, na refeição, comida, peixe, aquele, sabe aquele engasgar, certo? aquele engasgar com espinhas. Quem gosta, né, de peixes, tá? Então muita atenção, muito cuidado aí nesse mês com essas questões aí também com relação à saúde de vocês, tá bom, gente? Bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Gratidão. Se você gostou, deixa aquele like, comenta, compartilha e principalmente se inscreve aqui no canal. Gratidão. Eu desejo um excelente mês de agosto. Muita paz, muita saúde, muita alegria na vida de vocês. Que vocês possam realizar tudo o que vocês desejam. Gratidão e até mais. Tchau, tchau.